Agora lemos uma hora, depois vemos um episódio de Attack on Titan. The end! Anime time! Vamos olhar as nossas opções. Olá, opções. Temos double points today. We have to read a lot. Isto tudo. Aqui não parece muito, mas é muito. Mas para que, Rita? Não é que não tenhas cumprido o desafio? Acabei por começar. Get Alive. Clone. Raw! 307 páginas. O que é isto, Nossa Senhora? Ajudem-me. É assim, eu estou aqui agora porque eu vou-te passar o meu desafio. Vou pôr aqui o número de páginas que eu li na primeira, segunda, terceira e quarta semana de Manga Lista 1, só para fazer uma breve comparação. Ler pelo menos o dobro das páginas lidas no dia anterior. Another day, another porridge. Acho que exagerei um bocado, mas whatever. É o meu pequeno almoço. E o meu almoço. Olá! Bem-vindos à segunda semana de Manga Lipa. Espero que vocês tenham gostado do primeiro vlog, que foi gigantérrimo, I know. E bora lá a mais uma semana de leitura compulsiva para ganhar esta derradeira competição de leitura. Para quem aterrou aqui neste vídeo sem qualquer tipo de contexto, podem ver o vlog da semana passada porque eu explico lá tudo. Hoje é domingo e amanhã eu volto ao trabalho. Hoje é o meu último dia de férias. Aliás, hoje já é tecnicamente o meu dia de folga, não é de férias, mas whatever. E tudo o que eu quero fazer é ver anime. Eu estou destruída, estou obcecada, estou... What is life? Eu planei pelo menos terminar a terceira temporada de Attack on Titan hoje. Só que isso é sempre um erro, porque aquilo é tão compulsivo. Tipo, se vês mais um, tens de ver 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 mais um, e quando dás por ti... Em termos de leitura, hoje tenho que ler pelo menos 120 páginas. Era o que o meu desafio me dizia, que eu tinha pelo menos ler o dobro das páginas que eu li ontem. E ontem eu li 60, por isso hoje tenho que ler pelo menos 120. Não sou complicado, mas... anime. Já são 1:30, eu tenho estado na ronha. Amanhã vai-me custar tanto, amanhã tenho que acordar às 6 da manhã. Eu vou comer e tentar decidir o que é que eu vou fazer da minha vida. Vai começar a desgraça. Oh yeah. Temos então o primeiro dia que eu não cumpri o desafio diário. Foi um dia muito estranho, gente. Eu não fiz nada. Tive o dia todo com uma dor de cabeça residual. Sempre aqui. Tanto que 6 e tal, adormeci. São agora 10 da noite e eu vou dormir. Porque amanhã, 6 da manhã, cá estamos nós. Ainda me dói a cabeça. E o que é que eu li? Eu li 33 páginas do Império Final, quando tinha que ler 120. Fui um bocado burra. Fui. Podia ter começado outro livro e tinha lido 120 páginas, assim, bem rápido. Mas nem me apetece nada começar outro livro, gente. Não me apetece nada, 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 nada. Do que li do Império Final gostei e queria continuar, mas dor de cabeça não estava a ajudar. Ganho 33 páginas. Yay. E perco 40 do meu total. O meu total, tão bem arrecadado da semana passada, já está a começar a sofrer. Agora vamos descobrir o desafio para amanhã. Estou com medo. Temos o escolhido. E o desafio para amanhã é... desafio branco! Eu estava agora mesmo a pensar, oh meu Deus, ainda não me calhou um desafio branco. Devia ter sido hoje. Ok, so amanhã não temos desafio. Duvido muito, valeu muito. Vai ser um dia duro. Bye, bye. Bom dia, alegria. A garota mandou-me um vídeo. Ai, mãe, que medo! Hora da verdade. 1:14 de vídeo. What the hell? Let's see. Está toda contente, vai-me lixar a vida. Olá! Então, amiga Filipa, estamos aqui porque eu acabei de tirar o meu desafio de amanhã, igual tecnicamente hoje, segunda-feira, e este desafio... Para mim, né? É algo que te envolve, amiga Filipa. E envolve-te porque tu perguntas porque... Este desafio vai ser concluído por ti. Portanto, eu estou a usar a minha ajuda de te passar o meu desafio. E esse desafio é... Eu não sei se consegues ler o que diz no papel, não sei se a câmera está a apanhar bem. Mas é ler exatamente o dobro das páginas de hoje. Exatamente o mesmo desafio que tu passaste para mim. Eu agora... passo para ti, porque a vida e aqui a nossa amizade é uma coisa bastante equilibrada, bastante justa e cheia de balanço. Portanto, deste-me a mim e eu dou-te a ti. E ficamos kits e boa sorte. Ou não? That was cute.
Voleibol de ajudas. Ou seja, hoje eu tenho que ler exatamente o dobro das páginas de ontem. E eu ontem li 33 páginas, não foi? Ok! Eu preciso de começar um livro novo e não apetece ler nada do que está no visto. Vamos deixar de cenas e vamos começar. Take a Hint, Danny Brown, Natalia Hibbert. Porque estes livros são tão fáceis de ler, são divertidos e eu adorei a escrita do primeiro. 66 páginas até aqui. Marcado exatamente até aqui. É o que eu tenho que ler hoje. Isto se não ler um bocado do Império Final, que também por acaso apetece-me. Bem, eu vou-me despachar, porque tenho que despachar para sair de casa. Até já. Visto que esta semana vou passar tanto tempo fora de casa, decidi trazer-vos comigo para o trabalho. Um behind the scenes da vida de uma bookseller em Londres. Claro que, estando o Reino Unido em lockdown, estamos a trabalhar à porta fechada e a lidar com as encomendas online. Good, you? Lovely. Fazendo centenas de livros chegar aos leitores todos os dias. As coisas não podiam estar mais longe de um dia normal na vida de uma bookseller, mas não deixa de ser menos divertido ou entusiasmante estar sempre rodeada de livros. São muitas horas a procurar livros, retirá-los das estantes, processá-los e empacotá-los. E eu espero que vocês gostem de seguir um pouquinho do que é viver isso todos os dias. Cheguei à casa. Primeiro dia de trabalho, correu bem, estou cansada, mas correu bem, tenho fome, tenho que cozinhar, tenho que tomar banho, tenho que cumprir o objetivo de hoje. Ainda bem que calhou um branco. Já pensaram? Eu ainda assim tenho mesmo sorte. Se eu tivesse outro qualquer desafio, mais o que a Manganete me mandou, eu estava um bocado lixada. Assim só tenho que ler 66 páginas, so it's not that bad, mas calhar vou começar a ler. São 10 para as 6 e a caminho de trabalho eu estive a ler mangá, porque eu sou parvo, né? Também só li este bocadinho. Mas só tenho que ler outros livros que contam efetivamente para a competição de leitura, mas não, Felipe, não! Eu comprei o audiobook de Take a Hint, Danny Brown, no Audible, e até comecei a ouvir, mas eu acho que não. Eu gosto da escrita, mas sei lá. The moon was high and full, the night was ripe for witchy business, and Danica Brown had honey on her tit. The left one, specifically. Não sei porque não gosto nada dessas coisas, tipo. Essa maturidade sexual. Sei lá, não gosto. Não quer dizer que não vou tentar ler Danny Brown, mas não estou mesmo no mood. Eu estou mesmo é no mood para ler o querido The Final Empire. Era tão bom se eu conseguisse acabá-lo esta semana. A caminho de casa, li um Pocashot. Um Pocashot foi tipo, o quê? 5 páginas. Tanto. Tenho muito que ler. Se eu vou fazer o meu objetivo com Final Empire, que já tentamos fazer isto previously on Filipa Books e correu mal, tenho que mesmo dar o sapato. Eu hoje vou tomar um duche agora e depois vou ler até ir fazer o jantar, que talvez daqui a uma hora vá cozinhar, porque eu já sei que vou estar aqui, very soon,
very, very soon. Aqui vou eu tentar ler o Império Final para mais um desafio. Vamos lá ver se desta vez vou perder mais páginas. Who knows? Mas pronto, vai ser assim daqui para a frente, por isso mais vale toda a gente se habituar a isso, vocês e eu. Tenho aqui minha amiga, colega, tão fofa. Ela comprou-me isto. Basicamente ofereceu-me, que ela não me deixa pagar. Ela tinha tipo assim um tupperware muito fofo no trabalho. Eu disse que eu queria bem comprar um que tivesse esta ceninha aqui para pôr os temperos. Muito fixe mesmo. Ah, traz uns talherzinhos. Vou já lavar para usar amanhã, para levar para o trabalho com a comida que eu for cozinhar hoje. Alright, let's do stuff. She is back. Após as deliciosas 66 páginas do Império Final, I did it! Olha só como está a ficar tão lindinho. Falta-me isto. Já não é muito. Menos de 200 páginas. Cumprimos o desafio que a Magnete para cá mandou. Eu estou super, super exausta. Já me está a começar a doer a cabeça yet again. São o quê? 10h30, acho eu. Ou já passa um bocadinho. Por isso vamos tirar o desafio para amanhã, para saber o que nos reserva. E depois, bem, por já vou dormir, não é? Amanhã às 6 da manhã, cá estamos nós outra vez. Tenho um feeling que esta semana vai passar a correr xalala. Ser simpático, por favor. Ser simpático, ser. Ei, desafio em branco! Uau! É o segundo e último desafio em branco desta segunda edição da derradeira competição de leitura. Ah, ou seja, amanhã posso ler o que bem me apetecer. Questiono como é que a Magnete está a sair. É que por esta altura os vlogs da primeira semana ainda não saíram e não devem sair daqui tão cedo, porque como é que eu vou editar o meu vlog da primeira semana que tem 5 horas e meia de raw footage? What have I done? When I fall asleep, yeah, I need you with me by my side. Nem todos os dias fazemos as mesmas coisas. Há dias que faço muito do mesmo, dias que faço um pouco de tudo. Hoje vou-vos mostrar aquela etapa que é possivelmente a primeira coisa mais importante de todo o processo de encomendas online, que é literalmente ir buscar os livros às estantes. E sim, não estou a usar a roupa que vocês me viram usar no início do dia, porque não filmei este vídeo no mesmo dia, sue me! Mas é uma etapa bastante simples, às vezes um bocado tricky, há sempre livros que têm a mania de esconder no infinito e mais além. Ah, e aqui podem ver uma pessoa com bom gosto que comprou a trilogia Mistborn do Brandon Sanderson. É sempre bom ver quando as pessoas estão a comprar coisas que valem a pena. Lá em casa depois de mais um dia de trabalho. E por sendo não, esta semana vai voar. Ai gente, vai voar, vai mesmo voar. E mais logo é o fim da derradeira competição de leitura. E eu apercebi-me que estou tipo meio resignada, que não vou ler mais nada sem ser o Império Final. O problema é se eu acabar antes da semana acabar. Mas o objetivo não é esse! O objetivo era estar a ler muito! Mas eu estou cansada, gente. Estou cansada! Hoje foi um dia muito produtivo, so far, porque normalmente eu não consigo ter cabeça para ler muito. Aliás, antes das minhas férias eu não andava a ler nada nos transportes simples, mas não conseguia. Estava demasiado cansada e no metro ouvia música ou dormitava, sinceramente. Então, hoje, ter conseguido tirar o livro na viagem para o trabalho, ter lido durante a hora do almoço e ter lido na viagem de regresso, foi uma grande, grande conquista. E gente, eu estou tão viciada. O Império Final é tão bom. Há alguma coisa sobre estas personagens. O carisma, as relações, as conversas. Eu deliro, eu adoro. E a magia deste mundo. Epá, é tudo tão bom. A sério, eternamente fascinada. Vou agora aqui descobrir com vocês o progresso que eu fiz, efetivamente, hoje. Curiosamente, eu li
este bocadinho ontem, antes de dormir, porque a Filipa parva, que se ia deitar às 10 da noite, né? Porque se tem que acordar às 6, mas não! Era meia-noite, estava acordada e ainda foi ler. Depois só para acabar o capítulo que eu tinha a meio, já que tive que parar a meio de um capítulo para ler as 66 páginas exatas. Agora vamos descobrir onde é que eu estou e antes de continuarmos a ler mais, eu vou ter que meio que rever o que eu li e pôr post-it, porque há aqui tantas coisas que eu quero marcar! Vamos! Já li o 28. Ai, que bom! Vou ver isso a voar. Ok, já li. Será que estou neste? Ou já acabei? Oh, estou aqui, não é? Estou aqui mesmo. Isto foi o que eu li hoje. Portanto, li 50 páginas. Que produtividade. Estou mesmo feliz. Ainda conseguia ler mais se eu quisesse. E, aliás, eu vinha com toda a intenção de chegar a casa e ir ler, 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 ler. Nem é por causa da competição, é mesmo porque eu estou super viciada neste livro e eu só quero continuar a desfrutar desta aventura. E, curiosamente, há muitas coisas que eu me lembro e também há eventos, umas 3, 4 coisas que eu não me lembrava de todo que aconteciam. Eu estava a ler aquilo, tipo, oh meu Deus, eu não me lembro de ler isto nunca. Tão ansiosa para continuar a trilogia. Eu até já estou a pensar em ler a Segunda Era e era uma coisa que eu não queria fazer até o Sanderson lançar o último livro. Mas agora estou a considerar porque eu só quero continuar a ler Sanderson. Whatever. That's so cute! Vim só aqui mostrar as minhas lágrimas. Página 432. My babes. Cá estamos nós para o típico clipe de final do dia. Já é tarde. Já devia estar a dormir, como sempre. Devia estar sempre a dormir e estou sempre acordada. E cada dia vai custando um bocadinho mais, um bocadinho mais, um bocadinho mais. Até eu estar completamente destruída. Olhem só como a criança está linda. Faltam tipo 65 páginas para acabar este livro. O que espero conseguir acabar amanhã. Li 101 páginas hoje. 101 páginas para quem raramente consegue ler muito. Isto é um grande feito, ainda mais que o Império Final é um livro que consome tempo, demora a ler. Estou super, super contente. Estou completamente a amar. A parte onde eu estou agora, estou completamente a sofrer de antecipação porque sei o que é que vem a seguir. Aliás, o próximo capítulo... Escorro. Vamos tirar o desafio da manhã para saber o que nos espera. São pouquinhos. Ainda agora estava a falar com a Magneta e estava a dizer, ah, para mim devíamos ter feito uma semana. E ela, ah, eu estava mesmo a pensar que devíamos ter feito 4. O desafio da manhã é... Vocês vão ver primeiro que eu. Ler... Não! Eu estou feliz. Este é um desafio muito interessante. É para ler 2 livros em simultâneo. Capítulos alternados. Significa, por cada capítulo que eu ler de um livro, automaticamente tenho que pegar noutro livro e ler um capítulo desse outro livro. E depois voltar para o outro, ler mais um capítulo, voltar para o outro, mais um capítulo. Saltitar entre livros, lendo um capítulo de cada vez. Acho que amanhã já não acabou o Império Final. Talvez não seja assim tão problemático se encontrar um livro que tenha capítulos pequenos. O Império Final, sem dúvida, vai ser uma das minhas escolhas, mas depois preciso que o outro tenha capítulos pequenos, porque senão vou sofrer. Ainda mais estando na reta final do Império Final, em que só quero ler, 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 ler e terminar. Estão aqui as 5 opções que me restam. Little Fires Everywhere. Não vou ler, porque já tenho para uma leitura conjunta combinada alguns este ano. Já nem sequer me lembro bem quando. Vamos ver aqui o Bear Town. Vamos ver como é que são os capítulos, porque eu até tenho bem curiosidade em ler este livro. Ok. Gosto de capítulo 1. Se calhar vou tentar começar a Bear Town, porque eu tenho imensa curiosidade neste livro. Já ouvi coisas tão fantásticas. Nunca li Frederick Bachman e acho que seria um bom modo de mostrar com o autor. Em princípio, são estes os 2 livros que eu vou estar a ler. Amanhã, um capítulo aqui, um capítulo ali. Vai ser um dia tão interessante. Agora, quantos capítulos é que me faltam? Estive a ver quantos capítulos é que me faltavam do Império Final. Faltam-me 6 capítulos. Para ler 6 capítulos do Império Final, tenho que ler 6 capítulos de Bear Town. Capítulo 6 acaba na página 54. I like my odds.
Yay. Adivinhem quem é que não dormiu nem perto do suficiente? Yes, ladies and gentlemen, that would be me. Mas, oh well, show must go on. O dia de hoje começou de um modo diferente. Comecei o dia a empacotar pilhas e pilhas e pilhas e pilhas de livros do novo lançamento do Kazuo Ishiguro, Clara and the Sun. Esta edição é lindíssima, lindíssima, lindíssima. E quando existem eventos online, que existem agora bastantes por causa do Covid, com toda a certeza vai haver um bookseller por detrás a empacotar e a enviar todos esses livros aos leitores. Fim de mais um dia de trabalho. Ao chegar a casa, quase que não consegui entrar em casa porque estavam estas caixas mesmo ali à entrada. Uma delas da Manganete, uma delas da Joana Maggie Books. E claramente, a Manganete resolveu-me jantar. Bless her. Eu vou abrir estas caixas na sexta-feira aqui com vocês. São prendas de anos. Elas são os amores. E eu nem tenho palavras. Já viram o tamanho daquele caixote? Para além disso, também chegaram outras coisas no correio. Felipe está sempre a receber correio. Temos uma encomenda da Waterstones, que eu sei o que é. E temos outra da Waterstones também, que eu não sei o que é. Normalmente, quando faz uma encomenda no site da Waterstones, recebes um e-mail quando a order é shipped e recebes um e-mail quando o Royal Mail faz a entrega da encomenda na tua casa. E eu recebi esse e-mail para este pacote, mas não para outro. Vamos começar por este. Vocês não vão estar nada surpreendidos com o que é que vai estar aqui. Uma pista? Uma pista? Conseguem perceber? São 3 volumes de Attack on Titan. Temos o 26, o 27 e o 32. Não tenho conseguido ler o mangá, como também na minha, né? Porque de reder a condição de leitura, olá. Mas planeio fazê-lo quando acabar esta loucura. Temos aqui a próxima cena. Vamos então ver que possivelmente é mais outro volume de Attack on Titan. Yep, yep, não é um, são 2! Oh meu Deus, a coleção está a ficar completa, eu estou tão entusiasmada! Ai, eu adoro esta capa! Temos o volume 17 e o volume 22. 5 voluminhos aqui para a coleção da Flipa. So excited! A minha carteira está a chorar. Enfim, porquê que uma pessoa trabalha? Não é para ir à loucura e comprar todos os mangá? Agora vamos ao que interessa, não é? Porque estamos aqui na derradeira competição de leitura. E o que é que eu li hoje? Nada. Absolutamente nada. Esta manhã que eu ia trabalhar estava demasiado cansada, já que dormi tipo 5 horas ou menos. Esta noite, yet again, porque eu não me sei deitar cedo. Mesmo cansada, não consigo deitar cedo. Whatever. Ando com uma energia muito estranha. Uma energia nervosa. Estou sempre... Tenho que estar sempre a fazer alguma coisa. Hora do almoço não li, também fiquei no telemóvel a ver cenas. E para cá também não li. Fiquei a ouvir música. Conclusão. The time has come. Para ler. Não sei se vou conseguir terminar o Império Final. Mas vou pelo menos ler um capítulo que me vai quebrar o coração e depois vou começar Bear Town. E se ainda tiver energia, mais Império Final e depois mais Bear Town. E depois mais Império Final e depois mais Bear Town. Mas eu estava a dar aqui a panca do sono e do cansaço. Não sei se vou durar muito tempo. Aliás, eu acho que até vou tirar já o desafio para amanhã, que é para não ter que vir aqui ligar a câmera. Ou se ligar, é ali na cama. Yeah, vamos fazer isso, because why not? Estão aqui 5 desafios e temos 3 dias de competição para enfrentar. Por isso vamos ver o que é que vai sair daqui. Ai, nossa. Está qualquer coisa escrita definitivamente. Ai, meu Deus, foi para começar um livro. Ai, ai. Hã? Não consigo ler. Nova, uma... Está ao contrário, não está? Como é? Até ia com o meu papel. Eu sabia. Por que isso aconteceu? Eu estava com o pressentimento e o pressentimento não estava errado. Sortear uma nova leitura. Então não só tenho que começar uma nova leitura, como nem sequer tenho qualquer controle sobre qual livro que eu vou começar. Vai ser random. Ora bem, vamos então ver o que é que eu vou começar amanhã. Ai, não quero. Eu só já tenho 4 opções
disponíveis na minha TBR. Sabendo a sorte que eu tenho, vai calhar este, que eu comecei o Mangalipa passado, se vocês muito bem se lembram. Alexa, pick a number between 1 and 4. Your random number between 1 and 4 is 4. Eu sabia. Eu sabia que isto ia acontecer. Como é que é possível? Cá estamos nós outra vez. Little fires everywhere. Ah, isto doeu. Olha, ainda está aqui o marcador da última vez, do ano passado. E está aqui uma marcaçãozinha que devia ser uma meta, que nunca foi alcançada. Ou seja, eu tenho que começar este livro. Eu não esqueci se eu tenho que terminá-lo. Ai, se calhar tenho mesmo que terminar. Como é que é? Não estou feliz. Hoje começa Bear Town. Amanhã tem que começar Little Fires Everywhere e depois nos próximos 3 dias, amanhã, sexta e sábado, tenho que terminar Little Fires Everywhere. Pronto, vamos fazê-lo. Talvez com o audiobook ajude. Era para ser leitura conjunta, olha, Mangalipa made me do it. Depois destas decisões todas, eu vou para ali chorar a um canto e ler o Império Final. Goodbye! I need someone to hold my mind. Down and when I feel I've drowned, I need someone to hold. How I feel. Okay, chapter 1 done. Now we move to this one. E já aqui isto, o primeiro capítulo, é apenas 2 parágrafos. Vou ler aqui com vocês. Late one evening, towards the end of March. Uau! Que bel timing! A teenager picked up a double-barreled shotgun, walked into the forest, put the gun to someone else's forehead, and pulled the trigger. This is the story of how he got there. Ta-da! Oh my god, agora já posso voltar para o Império Final! All the good you do today will be forgotten by others tomorrow. Do good anyway. I like that. Heal, I can show you, baby, one more. When I fall asleep, yeah, I need you with me by my side. It's all I know now. I need you with me by my side. Vamos todos parar no tempo para ver a mensagem que a Magneto mandou. Eu juro que não consigo ler mais de 20 páginas por dia. What is happening? What does this mean? Is she playing with us? Acham que ela está a ler só 20 páginas por dia? Ou acham que ela está a tentar despistar-me? Hello! Hoje estou numa loja diferente, completamente forever alone, porque me mandaram para aqui para preparar as coisas, porque supostamente as lojas vão começar a abrir aqui a partir de 12 de Abril. Será verdade? Será não verdade? Who knows? Então tenho estado aqui o dia todo by myself doing a lista que eles me mandaram para fazer. It's quite nice having the bookshop all for yourself. Vou almoçar e depois tenho a delivery que acabou de chegar para fazer book in e depois arrumar os livros que chegaram hoje. E ainda quero ver se tenho tempo de... Ah, onde é que ela está? Desmontar a árvore de Natal, que ainda cá está. Aí estamos, a meio de março, mas who cares? There's been no one here, so there's that. Ok, vamos almoçar e depois continuar a trabalhar. Agora já fiz uma montanha de coisas, mas neste precisamente é a primeira vez que estamos realmente a fazer alguma coisa que envolve livros. Foram os livros que chegaram hoje, são alguns novos títulos para refrescar esta loja que está fechada desde dezembro. Então o que eu vou fazer nas próximas horas é tirar tudo das janelas, limpar as janelas e depois meter novos títulos a preparar para a primavera e para a reabertura das lojas. Olhem só para este livro, Me, My Dad and the End of the Rainbow. Por acaso quero bué ler.
acho muito fofo. Acho que é sobre um menino que descobre que o pai é gay e acho que deve ser uma dinâmica super interessante de explorar num livro e quero bastante ler. Look what we have, Bridgerton. Look what we have, paperback de Becoming, da Michelle Obama. Está aqui a maioria do que chegou. Isto é o que nós chamamos bulk. São muitas cópias dos mesmos livros. Está ali uma Sarah J. Maas e uma Angie Thomas. E este livro que é tão, mas tão lindo, mesmo tendo passado tantas horas em empacotar livros destes, não me canso. Temos ficção e depois deste lado temos a não ficção. E temos mais alguns aqui, que eu não tinha mais espaço no carrinho. Lindo! Ainda tem estas caixas aqui, que são o que nós chamamos de RP, que é Related Products. Não são livros, mas sim jogos e coisas do mais variado possível. Espero que tenham gostado de vir passear comigo ao trabalho. Não acredito que esta semana está quase a acabar. Ok, so, eu hoje li pouquinho e o que eu li foi do Império Final e, meu Deus, estou quase no fim e estou tipo assim. O que eu li no metro, acho que vou ter que tipo reler na diagonal agora para pôr os post-its e para viver aquilo mais uma vez, porque havia ali muitas coisas que já não lembrava. Estou tipo, ai, nossa. Queria ver se ainda conseguia acabar hoje. Vamos ver. Mas ainda temos que cumprir o desafio de hoje, que é então começar uma leitura nova, que não foi selecionada por mim, mas sim pela senhora Alexa. Acho que antes de terminar o Império Final e ficar completamente parva para a vida, vou começar outra vez Little Fires Everywhere. Eu tenho audiobook, por isso vou por audiobook e vou começar. Ai, socorro! E nem sequer vos disse como é que ontem à noite correu, porque lá está, foi então o tal desafio dos capítulos alternados. Eu acho que li dois de cada. Li dois do Império Final e li dois do Bear Town. E quando ia ler o terceiro do Império Final, eu adormeci completamente, luz acesa e tudo, estava tão cansada. E depois acordei tipo a meia da noite, luzes acesas, foi tipo beber água, apagar a luz e ir dormir outra vez até esta manhã. Por isso esta manhã acordei muito descansada, porque dormi imenso, mas hoje já estou aqui outra vez bem cansada. Já estou a ficar cheia de sono e são tipo 8 da noite. Who am I? Vamos começar Little Fires Everywhere. Yay! Everyone in Shaker Heights was talking about it that summer. How Isabel, the last of the Richardson children, had finally gone around the bend and burned the house down. Olha, vi a minha cara de choro. Não sei se deu para reparar. Tentado a ver Attack on Titan com a Leonor. Vimos 4 episódios e não aguento demasiado drama. Comecei Little Fires Everywhere, por isso podemos dizer que o desafio de hoje está cumprido. E estava a ler um bocado de Final Empire enquanto esperava pela minha irmã. Oh meu Deus, está tão bom! Quero mesmo acabar. Mas entretanto, fiquei meio interrompida com o anime e a manganeta acabou de mandar um vídeo. Era isto que eu temia, gente. Era isto que eu temia. Eu já estava tipo naquela gamble. Estamos tão perto do fim e ela já não vai calhar o desafio e me vai tirar mais um livro da TBR. Mas não há realmente outro motivo para ela me estar a enviar um vídeo. Ok, vamos ver, e sofrer, ela vai tirar um livro que eu já li. Eu sei. Ok, bora ver. Damn it. Olá! Sou eu outra vez. Claro, quem é que haveria de ser, não é? Aqui no Manga Lipa, ou é a manga, ou é a lipa. Obviamente, não é? Então, estou aqui para te falar do meu desafio de amanhã, que é... Drumroll. Retirar um livro da tua TBR. Então eu espero que tenha acertado num livro que tu já leste, porque senão, what the point, não é que isto está a acabar. Portanto, o livro que vai sair da tua TBR e que, portanto, se já tiveres lido, não conta as páginas, é... I Was Born For This, de Alice Oswald. Eu espero que tu já tenhas lido isto. Ok, tchau! Eu sabia! Foi só assim o primeiro livro que eu li para esta competição. Não! Pronto, podemos ver todas essas páginas a descer. Vou ter que retirar todas as páginas do I Was Born For This. I hate my life.
São tipo 11h30, eu estou tão exausta, gente, tão exausta. Não só ter acordado às 6 da manhã, mas também porque ver anime não é saudável, uma pessoa não pode parar. Tem que ver só o próximo episódio, só o próximo episódio, só o próximo episódio, só o próximo episódio. Mas pronto, já parei e só não tenho de dormir. Mas ainda temos de tirar o desafio para amanhã. E agora? Com aquele corte nas páginas, amanhã, já que estou de folga, seria um ótimo dia para recuperar. Mas eu estou com o feeling, gente, eu estou com o feeling que vai sair papel para não ler nada. Quanto é que vocês apostam? Com a sorte que eu tenho, 4 papéis! 25% de probabilidade. Eu sei. Temos um papel. Papel vai terminar basicamente o fim desta competição de leitura. Depois no sábado estou a trabalhar. Vamos revelar. Estão preparados? Ai! Não é não ler nada, é ler um livro escolhido pela outra. O que também não é feliz. Eu vou-vos explicar porque é que não é feliz. Porque eu já tenho que acabar o Little Fires Everywhere, que eu li tipo 5 páginas ainda há bocado. E agora, eu sou muito sortuda e a Manganete escolhe uma coisa fixe, que eu já li, ou então estou lixada. Bem, vamos lá descobrir qual é que vai ser a opção. Sim, porque hoje eu só li estas páginas. E ontem eu só li 30 páginas. Who am I? Rede competição é esta.